Olá amigos do canal do Estúdio Zacra, eu sou o Luiz Zacra. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês aqui uns acessórios que eu comprei por esses dias, né? Vou mostrar aqui para vocês aqui algumas coisas que eu comprei da DeWalt, da Balker, que é Sodimac, né? Uma marca que a Sodimac vende. Stanley, vamos dar uma olhadinha aqui. Aí galera, aqui é um adaptador, né, para bateria, para carregar o celular, né? Isso aqui é um estilete aqui da Stanley. Isso aqui é uma broca escariadora aqui da Balker, né? Brocas da Balker. Aqui, ó. Isso aqui é um bit, né, Philips, ó lá. Da Balker também. Essa treininha bacana aqui da DeWalt. É de 5 metros, olha aqui. Né? Bacana também. Ó. São esses carinhas aqui. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu vou abrir um de cada vez aqui. Vou abrir aqui primeiro esse estilete aqui da Stanley. Vamos ver. Tirar a lâmina aqui, ó, apertou o botãozinho, ó. Vou colocar, aperta o botãozinho aqui, colocou, aí. Beleza. Bem legal mesmo. Ó, galera, queria mostrar aqui, ó, no estilete aqui, ó, para recolher, você tem essa. Dá pra ver aqui, ó. Você tem que afastar aqui e puxar, ó. Você recolhe e guarda ele aqui, ó, pra ninguém se machucar, entendeu? Aí se você quiser pá, ó, né? Pode vir aqui e fazer assim, ó. Aí você abaixa, aí, ó, recolheu. Você pode colocar na cinta também, ó, tá vendo? É um estilete da Stanley aí, ó. Pronto. Tá? Pra recolher, se você ficar puxando aqui, ó, não vai. Não tem botão, não tem nada. Você tem que apertar aqui dentro aqui, ó. Essa haste aqui abaixo. Pronto. Pequenininho, compacto. Vamos ver aqui, ó. Esse aqui é o carregador, né? Tá numa obra, não tem energia, ó. Você vem aqui, conecta o seu celular, começa a carregar lá, galera. Já tá carregando meu celular aí, que beleza.
aqui, ó. Bateria tá carregada, né? Ó. E ele tá carregando o celular, ó. Show. Treina aqui, ó. Vamos ver a treina. Aqui ó, bacana, ó. Ela tem dos dois lados, ela tem esse ímã aqui ó, vamos ver aqui ó, ó o ímã, ó. Aqui é o melhor. Ó, é firme. Ele em polegadas e centímetros, ó. Tem dos dois lados da fita a medição. É. Ela é emborrachada, tem aqui a trava, ó. Aqui no manual ele diz o seguinte, ó. Olha aí galera, até 2,30 m, ó, 2,30 m, ó, ela não dobra. Olha lá galera, 2,30 m, ela não dobra. Olha lá. Até 2,30 m. Passar disso ela dobra. Tá? Mas é um material bem feito, ó. Ela é emborrachada, né? Tem aqui o clipe para colocar na cinta, né? É muito legal. É. Show de bola. Né? A fita ela é, né? A largura aqui dessa fita aqui é 2,5, ó. 25 milímetros, né? Ela é bem rígida, um material muito bom. Ó. Aqui tem algumas especificações aí, ó. Né? Quem quiser. Achei muito boa. O que mais que a gente tem aqui, galera? Agora tem esses daqui da Balca, né? Que é uma marca que a Sodimac vende aí, ela traz esse material que ela vende no Chile, Argentina, na América Latina. Vamos ver. Quem quiser, olha. Aqui. Você coloca aqui e trava. Aí fica aqui. Vamos ver como é que encaixa aqui. É, né? É isso aqui não.
você fura. Aí mudou aqui, ainda tem o bit para parafusar. Legal. Esse bit aqui da Balker também. S2, né? Philips S2. E tem esse kit aqui, ó. De brocas aqui, ó. Esse kit aqui de brocas aqui, ó, são uma, duas, três, quatro brocas para madeira, quatro brocas para parede e uma, duas, três, quatro, cinco brocas para aço rápido, ó. Interessante, hein? Ó lá. Esse daqui, ó, da Balker. Isso aí, galerinha. Isso aí, pessoal. É isso aí, ó. Esses acessórios aí, né? Vamos equipar aí na oficina. Beleza, galera? Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal do Estúdio Zacra.